que deixar um pouquinho maior o chat. Nossa, essa música é muito boa. Essa música do menu é tudo, né? Oi, YouTube! Tudo bom? Vamos continuar a nossa história no The Sims 2, a nossa famíliazinha, e ver o que vai continuar acontecendo, porque da última vez que a gente jogou começou a dar tudo errado e desandar tudo, né? O jogo crashou, nosso sim foi rebaixado no trabalho, vários caos e desordem, mas vamos ver se hoje as coisas vão melhorar, não é mesmo? Não esqueça de deixar o seu like aí no vídeo, de deixar um comentário pra gente falando se você tá gostando, o que você tá achando da nossa série The Sims. Se inscreve no canal também, se quiser fazer parte da nossa saparia, vamos ficar muito felizes. E bora lá! E dá like na live, é verdade. É apenas uma run normal de The Sims, né, Django? Verdade. Realmente. É verdade, tava nevando, tava invernão, né? Olha, a Noli. Fica titico, é verdade, fica desse tamanho. Um gato morreu? Não, não, não. Eu falei igual português de Portugal. Tá, peraí. Deixa eu só organizar aqui rapidinho. Colocar os negocinhos mais pro canto, que eu acho que dá pra deixar aqui mais pro cantinho assim, ó. Que aí não vai afetar a gameplay. E aqui o nosso chat, e todas as coisas tá de boa, eu acho, onde tá tudo, né? Acho que tá tranquilo pra gente jogar assim. É muito bom, Sticker, quando os pets ganham mais, né? Oi, Madu, tudo bem? Vamos ver como que tava a situação. O Aventura queria comprar um jogo, entretenimento eletrônico, marcaram um encontro e compraram um carro. E enquanto isso, a Zoe tá dormindinho, gotoso, aqui no friozinho, ó, dentro de casa, quentinha. E a Noli tá brincando com o passarinho, né? Tá brincando, mordendo. E aí a gente tinha sido rebaixado do emprego, né? Nosso emprego de vigarista. Então, beleza, vamos lá. Botar pra usar o banheiro aqui. Eita, porra, privada voando água. Olha lá. Como tá? Como vai? Mijou. Por que Jesus tá voltando, gente? Ele foi rebaixado, coitado perdedor. Foi pra série B dos vigaristas. Ele tinha virado negócio de apostas, não era? Nossa, nem lavou a mão. O jornal não será entregue, pois você já tem muitos. Ele limpou a mão do gato, né? Vocês perceberam, né? Vamos reciclar os jornais. Tadinha da Noli. Porque a gente não tá recebendo mais jornal em casa. Eu ia botar ele pra tirar um cochilo, mas ele já vai trabalhar. Olha ela mijando. Mijando na caixinha, tá? Tenho orgulho. Ah, ele vai soprar umas bolhas antes de ir pro trabalho, óbvio, né? Viciado. Isso! A Anitta limpando a mão de Cheetos no cabe na cabeça do moleque. A gente precisa de um emote de nojinho, é verdade, Winter? Verdade? Nossa, esse é necessário no chat. A carona pra Noli vai chegar em 1 hora também. Ela vai tirar um cochilo logo antes do trabalho. Olha lá. Eles dormindinho, gente. De um de frente pro outro. Eu achei que ele tava fumando um Nargas, mas é. Isso aqui é um Nargas. É o soprador de bolhas, mas você acha? Isso aqui é claramente um Nargas. O que ela vai fazer? O que ela vai fazer? Tá esperando. A gente não controla os pets, tá? Os pets têm vontade própria. Aí vai trabalhar. Olha o carro dela, você tá maluco? O carro que leva ela pro trabalho é melhor do que o nosso. Olha ela indo trabalhar. Ó, ela no banco do passageiro, você tá maluco?
É uma moça que vem buscar ela. E ela vai fazer o quê? Fazer xixi na caixinha. Brincar, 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 brincar pra caralho. Brinca muito, muito mesmo. Gato trabalha, assim, nossos pets têm profissão. Ah, meu Deus do céu. No set de Fofinha, a caça-ratos, no limite, observa dois homens entregando flores no trailer de Felícia Felling, a estrela do show. Antes de deixarem as flores, eles salpicam uma substância na planta que só pode ser erva de gato. É do conhecimento público que Felícia tem baixa tolerância a essa erva e já teve de cancelar várias gravações devido à exaustão resultante do frenesi que a erva de gato lhe causa. Se Felícia pegar essas flores, com certeza vai comer a erva e não vai poder atuar. No limite, a coadjuvante. Ela deve avisar Felícia ao fim que não viu nada na esperança de conseguir o papel. Ai, gente, não, avisar, né? Que coisa horrível. Que coisa horrível. Avisar, né? Depois de os vilões deixarem a cena, No Limite corre até os seguranças e os alerta sobre a presença de erva de gato nas flores, com uma série bem feita de miados e arranhões. Então, No Limite consegue sentir o cheiro dos bandidos e leva os seguranças até seu carro estacionado nos fundos. Felícia está tão agradecida por ser salva da erva de gato que promove No Limite a dublê para o seu próximo filme, Como Água para um Gato. Ela não precisa crescer prejudicando os outros, tá? A Noli é honesta. Foda. Vai brincando, agora a Noli é dublê. Ela precisa aprender a rolar e fingir de morto. Olha, a gente acabou de desbloquear a coleira de listras verticais rosa para cães. Dublê, as verdadeiras estrelas correm riscos e o que é mais arriscado do que saltar de um prédio em chamas sem um paraquedas? Seu animal precisa ser ensinado a fingir de morto para chegar à estrela. Gente, olha o carro que ela veio! Que isso? É a mesma motorista. Mas olha o carro! Agora ela é dublê, né, Nathan? A cara dela tá toda feliz, ó, aqui. Tá mais rica que nós. Isso aí, Noli, traz dinheiro pra casa, pra gente poder viver bem. Ó, ela vai até dormir na cama, ela merece. Ela merece. Ela merece. Ó. Eita, que gostoso. Nossa, ela dorme muito rápido. Queria dormir rápido assim, gente. Move, obrigada pelos 3 meses! Valeu! Ih, o telefone tá tocando. E a outra vai relaxar. Imagina saltar de paraquedas sem o paraquedas? Exato, Ana. Ela tem que fingir de boazinha pra ela ficar muito famosa e conseguir ter o reality e comer um participante, entendeu? Aí, voltamos. Aí, boa, motorista de fuga de novo. De Helis, batedor de carteira, ladrão especializado. Para ter sucesso como motorista, você vai precisar de uma tremenda habilidade em física e mecânica. Mas você quer ter um pouco mais de ação, certo? Trabalhe com suas habilidades para mostrar ao chefe o quanto você é necessário. Aí, ó, tá até com a lembrancinha nova. Que é isso, a lembrança? Ganhou 10 mil simoleons no total. Ah, conseguiu duas amizades especiais com os bichos de estimação. É, porque a Zoe e o Uda tornou-se amizade especial. Tá, vamos. Deixa eu salvar, né? Vocês têm que me lembrar de salvar periodicamente, tá, gente? Pra gente não perder o progresso. E a Zoe tá indo trabalhar? Não, ela tá indo pedir pro Colo, pro cara, o Imito Rosnado que tá passando na rua. Vamos pegar, elogiar por brincadeira. Olha a cara dela. Olha como ela fica enterrada na neve, gente. Ela toda enfiada na neve, olha só. Oh, meu Deus do céu. Toda gotosinha. Tá, vamos limpar aqui pra gente não morrer atacado por moscas, porque é possível, viu? Ela quer outra coisa. Ela quer pegar no colo de novo. Não, vamos dormir. Que tá fudido de sono. E amiga, ó, como vão as coisas, Victor? Não tenho visto muito você, mas só queria dizer olá. Então, olá. Talvez a gente possa passar algum tempo juntos essa semana ou algo assim? O Pix tá na frente do negocinho? Acho que não tem problema, não. Eu vou tirar, não precisa, não. Se alguém quiser mandar um Pix, tem o comando exclamação Pix ou vocês me avisam
e eu ponho o código de novo. Porque aí assim vocês conseguem ver o dinheiro. A Zoilda tirou o dia de folga. Eu acho que a gente pode comprar já umas coisas, umas melhorias, que a gente tá com um dinheirinho, hein? Tô achando que a gente pode. Olha eles brincando. A gente pode comprar umas coisas melhores aqui pra nossa casa, hein? Tô achando. Aí, já vai trabalhar hoje? A carona já vai chegar pro trabalho? Meu Deus! Eita, que isso, Noli? Deixa eu pegar no colo. É, quer sair pra dar beijo, vou salvar. Ih, não vai dar tempo de comer, não. Ele vai pro trabalho com fome. A Noli não quis brincar. Fui pegar no colo, ela brigou comigo, vocês viram? Acordou de mau humor. Rejeitado. Eu vou dar outro biscoito. Toma, agora vai me amar, né? E trabalhar. Ele não fica em casa. Ah, é verdade. A gente foi rebaixado com esse uniforme, né? Esse uniforme é bom. Esse uniforme de emprego é bom. A gente já tem o Sugar Daddy em mente pra dar o golpe da herança? Ainda não. A gente ainda não tem ainda. Ninguém. Nenhum plano de quem a gente vai. Oxe, o que ela tá fazendo aqui? Que isso? E foi lá brincar. Mímico? É mímico, sim. É mímico. Lembra de um monte de gente usando esse uniforme na sua casa no último The Sims, né? Nossa, era tão legal quando aparecia. É, a gente vai ter que dar rolê depois que. Ih, tá morrendo de fome, não tem comida! A gente não pôs comida. E agora? Assistente social vai vir buscar. Ele volta às 6 da manhã. Será que dá tempo? No limite, tá passando fome. Volta do trabalho logo. No limite, tá passando fome. Corre. Corre pra encher a tigela. Vem, Noli. Ele também tá passando fome. Ah, não. Ele tá passando cheiro. Pronto. Desculpa, gente. Oh, meu Deus. Já tá bem. Já tá de bucho cheio. A gente chegou, foi dormir, nem teve tempo. Acordou pra já ir pro trabalho. Tá passando cheiro. Tá fedido. Tadinha, meu. Tadinhas, estavam morrendo de fome. Olha que gata passando fome em casa, ó. Tadinha, tá toda esquelética. Muito bem, tem que comer comida pra animais mesmo. Nada pra comer nessa casa. Qual que é? Ela precisa aprender a ficar de guarda. As caixinhas estão limpas? Vamos ensinar ela a ficar de guarda, então? Tomar banho pra ir no banheiro depois. Isso, bem The Sims, né? Triste. Oi, oi, boa noite! Ela tem um monte de dinheiro, né? Era só ir comprar, né? Tô tentando ensinar ela a ficar de guarda, ó. Mas ela vem atrás. Eu acho que a gente já tem dinheiro suficiente pra gente trocar o nosso fogão e nossa geladeira por uns melhores. Vamos lá. Fogão. Eu quero fogão amarelo. Não tem? Esse aqui. Esse aqui bem cozinha de vó, né? Eu gosto. Ou esse aqui é tem amarelo. Mas ele é muito chique, né? Esse. O tocando fogo dá suaves sensações. Toda cozinha de superfícies mais lisas é. Oh, toda cozinha precisa de superfícies mais lisas e acabamento cromado. Superfícies lisas ajudam você a limpar melhor a sujeira. E todo esse cromado parece tão bom, você sabe. Tocando fogo dá a você ambos, além de um confiável fogão pronto para cozinhar as gororobas mais estilosas que sua pequenina mente pode pensar. Queria a geladeira que fica embaixo, o freezer, eu acho legal. Tá podendo ficar até a live acabar? Tá permitido.
E a geladeira? A geladeira também pode ser essa dessa marca, hein? O refrigeradeiro da Cozinhando Sensações. Ou essa aqui, ó. Não, essa é muito vermelha, não combina com a nossa cozinha, né? Essa é laranja salmão, tão bonita, mas não combina também. Oiê! Tem interação de calor atualmente, o personagem tá no banho, no nível do banheiro desce muito, ele tem que sair pra cagar, tal qual a vida real. Nossa, a Django aí é triste. No The Sims, o seu sim mija no chuveiro, às vezes. Você coloca o sim pra tomar banho, e aí se ele tá com vontade de fazer xixi, a barrinha de xixi enche. Essa é muito linda, mas ela não combina com o resto da cozinha, né? Droga. E aqui não tem nenhuma geladeira que combine a cor. Olha essa de madeira. Ou geladeira de madeira é muito chique, né? E esse aqui? Esse aqui também é laranjão, nossa. Vai ter que ser a amarela que combina com o fogão, então. Uma superfície em pintura metálica lisa e bonita, puxadores de aço inoxidável e formas modernas são apenas algumas das mais salientes qualidades do refrigeradeiro. Um refrigerador que mantém as coisas frias, frias. E parece estar fazendo isso muito bem. É, geladeira de madeira, né? Não é, é muito doido. Mas eu acho que ficou bom, vai. Amarelão, assim. Pastel de salmão. Nossa, eu nunca vi também. Eu nunca vi. A gente pode pôr uma lava-louças também, porque vai facilitar a nossa vida, eu acho. Nossa, mas só tem os negócios amarelo, né? Ou salmão. A gente pode reformar a nossa cozinha e fazer ela ficar salmão, porque, nossa, só tem amarelo. Tem assim. Nossa, aí é muito laranja, né? Essa aqui, ó, rosinha, ó. Boa. Lava-louça Miraculosa XL, marca registrada. A lava-louça Miraculosa é tudo que você pode esperar de uma lava-louças e nada mais. O mecanismo de suporte duplo maximiza o espaço para os pratos. O compartimento especial para talheres evita o incômodo de garfos, facas e colheres passeando pelo interior da máquina. O reservatório de água quente e detergente garante uma lavagem muito mais eficiente. Bem-vindo ao próximo passo. Bem-vindo à linha LX da lava-louças marca registrada. Oi, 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 oi! Tá tendo essa live, adoro essa live. Oi, vírgula, tudo bom? Minha tia colocou papel de parede com estampa de madeira na geladeira dela. Tipo aquele papel contact? Forno elétrico eternidade. Picador de cenoura. Nossa, eu não sabia que tinha isso. Pequeno, silencioso e soberbo em seu trabalho. O que seu chefe provavelmente nunca dirá de você, você pode dizer sobre o picador de cenoura no chão. Caralho! Por isso eu não tava esperando, caralho! Picador de cenoura luxo só, com múltiplas lâminas de fúria e uma única velocidade, pique. Tem de pique de picar. Este pequenino processador pode picar frutas e legumes, especialmente cenouras. Ele realmente odeia cenouras. Caraca, mano, essa foi complicada, viu? Essa machucou. Essa não, eu não tava esperando, vou até comprar. Eu achei incrível a descrição. O The Sims pode ser meio agressivo às vezes. Olha, da cor da pia. Nossa, isso tem muita cor de eletrodoméstico antigo, bem velho, sabe? Nossa, a gente levou muito de graça essa. Muito. Vou comprar um triturador de lixo também. Que vai ser amarelo. Nossa senhora. Foi 260 simoleons, exato. Não foi de graça não, né? A patada que a gente tomou. Jesus, nossa. Essa eu não tava esperando mesmo. Os emotes sapinhos tem que ser membro, claro. Se você for membro aqui do canal, você consegue usar. É off-white, vocês não entenderam. Era branco e ficou amarelo, minha mãe tinha. O armário de casa tá assim, mas era a melhor batedeira e o melhor liquidificador que eu já tive. Então, aqui em casa a gente tem uns também, que eles eram, assim, desses antigões. E a gente chegou a comprar uns novos e eles eram horríveis. E esse antigão, perfeito, sabe?
Essa cozinha tá linda, hein? Não tá bonita o conceito rosa com amarelo? Eu gosto. Logo, logo a gente vai poder se trocar de casa, eu acredito. Eu acho que a gente pode comprar, deixa eu ver o que ele queria de desejo. Um entretenimento eletrônico, um gambá, o fedorento gambá. Se bem que eu acho que a gente não tem lugar para um entretenimento eletrônico. A não ser que a gente compre um PlayStation pra pôr na frente da TV. Um PlayStation que é o simulador de jogos Maxis Trademark. Pura diversão na ponta dos seus dedos. Conecte o simulador de jogos Maxis a uma TV, pegue um controle e divirta-se por horas e horas. Lute contra alienígenas, corra com karts, impressione seus amigos, humilhe a sua família ou simplesmente passe horas longe do mundo em que você vive. Trocou a cama? Ainda não, porque a Noli tá dormindo lá. Eu vou ter que tirar essa plantinha pra botar aqui do lado. E a planta, ela vai ficar em algum outro lugar. Aqui na mesa. Será que eles conseguem comer? Não a planta, mas se a planta estiver na mesa, é um vaso meio grande, né, pro tamanho dessa mesa, mas é o que tem. Depois a gente troca a nossa cama. Aí, ó, realizamos o desejo. Agora ele quer Zoe, Uda aprender a rolar e No Limite aprender a rolar. Por que especificamente rolar? A planta parece bem apetitosa. Será que eles conseguem comer a planta? É cacto ainda por cima. Do jeito que eles são meio burros, talvez não, né? Mas a gente vai ver. Ela tá aprendendo a ficar, ó. O maior The Sims? O 2. Nossa, de longe. É o maior em todos os sentidos. De ser o melhor jogo e de ter mais coisas. Então, definitivamente é o maior. Porque ela gosta de... Ah, ele gosta de rola. Ele lembra na mente dele também. Entendi. Entendi, entendi. Ó, tá quase aprendendo. Mas ela não consegue aprender. Aí é o 4, João. Nossa, também. É de longe, assim. Aí, ó, ficou. Ficou. Aprendeu. É, a outra vindo com ciúme. Miau, miau, miau. Ô, Duni. Aprendeu a ficar de guarda. Cortou o aprendizado da outra, cara. Essa aqui precisa aprender a rolar e fingir de morto. Ah, então o comando tá certo, né? Ó o ciúme, o ciúminho. Ela é ciumenta. Ensinar comando, rola. Vamos ver se ela aprende, ó. Porque aí é pra ela ser promovida no trabalho. Rola. Eita porra! Que isso? Ele passou por dentro de casa só pra ir aqui. Passou assim. Só passou. Ele passou por dentro de casa. Tipo, oi? Só de rolê. Pegou atalho. Vai, Noli. É assim que ensina, gente. Depois que ensinar, a gente bota ele pra dormir, que a gente vai estar de férias. Férias não, de folga esses 2 dias. A gente põe... Aí, ó. Põe pra dormir, porque a energia tá acabando. E aí a gente vai pra uma balada hoje à noite. Então, né, a Divigia, que é a... Ai, meu Deus, essa mulher, vou chamar ela pra ir pra balada junto. A Zoyuda, que é a Vigia, mas ela tava dormindo. Ela vai trabalhar. Pronto, No Limite aprendeu o comando rolar. Agora, ele quer o quê? Faltar no trabalho. Ele tá de férias, gente, é fim de semana, sábado e domingo. E ele quer faltar no trabalho. Ela queria comer, coitada. E a outra comeu a comida, entrou na frente e não deixou. O Alegre. A Zoe precisa ser zoiuda e vesga, ficar de olho e não dar bobeira pra Noli. Esse ciúme pode gerar instintos perigosos. Oh, meu Deus. Por que ela tá dando bronca no Alegre? Roberval Rodan. Vieram dormir.
Vamos dormir? Olha só, tá tudo fodido nossas necessidades. Roubando comida, seguindo os passos do pai, não é lindo? Ih, meu Deus do céu! Uma imobiliária local chama a firma de Zoiuda Olhos de Lince para um serviço, pois precisam de um gato potencialmente assustador para vigiar uma casa fantástica que está sendo colocada no mercado. Com a atual escassez de moradias, a imobiliária não quer compradores ansiosos vendo a casa antes que ela esteja preparada. Querem vendê-la ao comprador certo com o mínimo de esforço. Zoiuda recebe o trabalho, mas depois de afastar bisbilhoteiros por algumas horas, um casal que parece ser bem rico se aproxima do imóvel. Parece que eles adoraram a casa e querem comprá-la imediatamente, mas primeiro querem dar uma olhada no interior. Zoiuda deve deixá-los ver ou é hora de mandá-los embora? Ai, gente, eu não sei, viu? Às vezes pode ser alguém tentando dar um golpe e tentando roubar a casa. O que vocês acham? Eu acho que ela tem que fazer o emprego dela, independente deles serem muito ricos. Eu acho que eu vou mandar embora. Eu não confio, não, gente. Zoiuda não está no mercado de segurança há tanto tempo assim, mas não é estúpida. Esse casal pode até parecer ter os bolsos cheios de dinheiro, mas também parece ter uma boa dose de loucura. Depois de Zoiuda dar um sibilo determinado e deixar os dentes e as garras à mostra, o casal percebe que não pode com ela e vai embora. Logo depois, os corretores chegam com uma família que quer comprar o lote. Satisfeitos por ninguém ter mexido com a casa, os corretores dispensam Zoiuda pelo resto do dia e prometem uma boa recomendação pelos serviços prestados. Ao voltar à agência, Zoiuda descobre que a recomendação foi mais do que boa, foi espetacular. Ela é promovida à guarda. Aí sim! É! Vai brincando, vai brincando. Guarda, tome. Oi, Walker, tudo bom? Foi promovida. Ou tá dando bom hoje, né? Deixa eu salvar. Tá vendo, gente? Façam o seu trabalho. E nada além do seu trabalho. Aí, Zoiudinha. Você acaba de desbloquear a coleira de corações marinho para cães. É hora de seu animal ficar bem alerta para proteger a mercadoria das lojas da vizinhança. Aprender a falar é chave para conseguir o cargo de farejador de muamba. Gostei. Farejador de muamba é bom, hein? Tá cagada de fome. Vai comer, meu amor. A comida tá lá. Tem comida, né? Tem. Tem duas tigelas. Foda a profissão, tá? Farejador de muamba é muito foda. Pronto, agora a gente vai botar pra acordar. Usar o banheiro. E sair pra um rolê. Tomar um banho. E dar rolê. Vamos convidar a Tara já e a Palan. Será que vai dar aquele bug? É verdade, né? Tem aquele bug esquisito de não conseguir chamar as pessoas pra sair. Ela é tipo o cachorro que usa, que acha droga em aeroporto, exato. Não vou levar os gatinhos pra balada, né, gente? Aí, ó. Vamos pra. Deixa eu ver. No centro da cidade, vamos em um lugar que tenha comida, porque tá com fome. O ovo retângulo? O que vocês acham do ovo retângulo? Desde quando contratamos um aclamado e jovem chefe de cozinha poucos anos atrás, o ovo retângulo tem construído a reputação de servir pratos deliciosamente modernos com sabores maravilhosos. Aí qualquer coisa a gente troca de lugar no rolê. Aí não bugou. Ovo retângulo. Elas ganharam promoção, elas merecem. Mas eu tenho medo, é na balada, ele não vai poder cuidar delas. Vai que elas se metem em encrenca. Aí a gente leva elas um dia pra ir passear no parque, entendeu? Não numa balada. Ele salva automático quando sai pra lote comunitário. Eu acho perigoso também levar bichinho no lote comunitário, né? É melhor a gente levar elas pra um parque em algum dos dias, ao invés de levar elas pra baladinha assim. Ou grávido. A gente vai botar ele para pegar o grávido, gente.
Ele quer flertar, marcar encontro, receber flerte e beijar. Mas ele saiu com uma amiga. Ó, tem o Tobias Bruenig. Ele gosta, o nosso sim gosta de homens com barba ou bigode e músculos. Nossa, essa história achei meio chique, né? Tem uma mulher de pijama. A Jeanne Maeda. Ele trouxe a mulher pra cá, mas ele vai sentar sozinho pra comer. A mulher peidou ali, soltou um peidão na cozinha. Cadê a garçonete pra gente pedir? É o garçom. É o Damião Gouveia. Boa noite, Bra! Não era uma balada, gente, eu errei. Eu vou pedir camarões grelhados com limão. Nossa, só vem gente chique nesse lugar. Eu não gostei, não foi uma boa escolha. Eu achei que o Ovo Retângulo era um lugar descolado. Não é um nome de restaurante chique. Por que essa mulher tá parada do nosso lado assim? A gente vai comer uma refeição chique e depois a gente vai pra balada, vai. Ó, que bonito, mas é uma pouquinha comida pra fome que a gente tá, né? Bom dia, bom dia! Foi pouco, foi pouco. Vai ter que pedir uma sobremesa. A gente pode fugir sem pagar a conta. Será que a gente consegue? Eu nunca consegui. Ovo Retângulo é nome de lanchonete, né? Pra mim não é nome de restaurante. Quanto que foi aqueles gramas de comida? 19 simoleons. Por que as pessoas vêm do nosso lado e ficam assim, né? Tudo bom? Não, Vitor, eu jogo sem nada mesmo. Aí. Pedir pra mim, a sobremesa vai ser bolo nevado. Olha, ele vindo pegar o bolo nevado aqui na cozinha. Nossa, o povo dando uns arrotão. Tcharam! Aí, ó. Cadê? Ah, ele não botou fogo. Esse bolo eles botam fogo quando eles preparam. É mó foda. Vamos tentar fugir sem pagar a conta? Os funcionários sabem que você é capaz. É melhor ficar fora de vista. Vamos ver se eu consigo. Sai correndo, sai correndo, sai correndo. Eu me escondi aqui atrás, me escondi aqui. Não! Ele tá tentando ir lá dentro. A gente tem que ficar fora de vista por 20 segundos. Ninguém viu nada, ninguém viu nada, ninguém viu nada. Vou ficar aqui no canto vendo estrelas. Aí caiu um satélite, né? Vamos ver. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Travou. Não, não travou, não. Você conseguiu fugir dos funcionários. Eles desistiram de procurá-lo e a conta foi cancelada. Não sei de nada. Oi, uma bruxa. Tudo bom? Ele tava me procurando, ó. Ele tava lá atrás me procurando mesmo. Salva o jogo? Não dá pra salvar em lote comunitário. Vigarista profissional, né? Não, baratas não. Vai cumprimentar a bruxa. Oi, tudo bem? É bom que eles nem devem lembrar que eu sou. Vim ver o personagem inspirado em mim. Ele acabou de fugir sem pagar a conta do restaurante, Aventura. A gente vai procurar um macho. Eu tô virando amiga de uma bruxa agora, no momento. E ela não gosta de ovo frito. Eu vou chamar o táxi pra gente ir numa balada agora, que a gente já comeu. Ele só ficou até 5 da manhã no restaurante, eu acho válido. Pode ser.
O boliche ripa no pino. Bem-vindos ao boliche ripa no pino, onde esse esporte nunca é para os chatos. No ripa no pino, você pode confiar que vai impressionar aquele alguém especial com a decoração mais descolada da vizinhança. E a moça que veio comigo? A gente largou ela aí? Largou. 5 da manhã, tá cedo ainda, né? 5 da manhã da virada. Ela tinha um gatinho, sim, é um familiar, é mó bonitinho, né? Eu acho que ripa no pino parece duplo sentido. Eu vi que o Rabotel vai voltar, o antigo, né? Chama a bruxa pro boliche. Puta, pior que eu esqueci. Agora já foi. Vamos ver se aqui no ripa no pino a gente vai achar um boy. Porque lá no outro lugar tava meio zoado, né? Ele queria ter uma amizade verdadeira com a Tara. Que irônico. A amiga dele chamar Tara. Vou botar pra dançar. Vai que aqui a gente conquista alguém, né? Com a nossa dança. Pedir rápido. Toca rápido! Ó, ó, ó. Laura Caixão? Será que é ela? Vamos esmustlear. Será que é a Laura mesmo? A Laura original? Ela tá dançando o Smussle com a gente, ó. É a sósia, não é? Eu acho que é a sósia, gente. Se eu não me engano, tem uma sósia dela. E esse cara é quem? Qual o nome dele? É o Murilo Lazão. Ó, ele acho que, né? Ele tem um decotão. É, porque só tem ele de homem aqui. Não, mentira, tem o Demóstenes Espumoni. Mas ele não tem barba, o Demóstenes Espumoni. Mas ele tem cara de que tem dinheiro. Dinheiro ou barba, hein, gente? O que vocês acham que é mais importante? Dinheiro, né? Também tem o Davi Pedra Viva. Davi Pedra Viva tem barba? Não. Depois de ele ter saído sem pagar a conta, eu acho que dinheiro, né? Oi, Natasha, tudo bom? Ele tá debochando de alguém, combina mais com a aventura. Barba cresce, bora de dinheiro. Gostei, gostei, gostei. Tá batendo mó papo com ela na pista de dança, cara. Chega. Vamos lá, bater um papo. Oi, tudo bem? Você veio por aqui? E esse Felipe Hércules, que apareceu agora, é loiro de barba. Também, né? Mas esse aqui tem mais cara de ricão. É o 2, é o 2. Não, dançar junto não, que vai negar a interação. Vamos ver se tem raiozinho. O outro pensando nele mesmo. Olha, falando de promoção no trabalho. Aquele é legal também, virtual, é verdade. É, posso te oferecer alguma coisa? Um uísque, um jantar, um banho. Ih, afastar-se! E o Escócio Anésio? Ele não tem barba. Eles vieram com o mesmo look pra balada, gente. Ah, não. Eu vou cumprimentar o Murilo Lazão, então. Ó, mas eu vou tentar conversar um pouquinho mais com ele pra ver. Não, o Murilo Lazão levantou pra me cumprimentar. Vamos conversar. Ó, tem raiozinho! Conversar, passar um tempo.
Não, Nathan. Só se você entrar na família pra jogar com a pessoa. Passaram um tempo, aí eles sentam no meio do restaurante, sabe? Ó, o cara fez hambúrguer. Na balada, o cara pega e faz hambúrguer. Dinheiro ou molho? O cara do dinheiro não quis a gente, né? Perguntar. Quanto de dinheiro você tem? Vamos perguntar pra ele. Vamos perguntar. Não, ele ignorou a minha interação. Apreciar, admirar, vai. Ai, obrigada. Você é muito gentil. Tá. Flertar, seduzir. Não, vamos com calma, que eu acho que não vai dar. Perguntar, o que você deseja? Meu desejo é ficar em forma. Ah, o raiozinho é porque ele é bombado, então. E o que você teme? Ter uma conversa ruim. Entendi. Interessante. Me fala mais. Me conta mais. O que mais você gosta? A Hello Kitty bombada. Conversa mesmo. Habla. Eles são fã de bola de praia. E será que ele gosta? Ah, ele gostou da piada, ele gostou. É a gay crossfiteira. Será que eu vou conseguir seduzir? Vou tentar. Oi, tudo bem? Gostei muito do seu decote. Ó, ei. Gostou, hein? Achou interessante. Foi uma interação de primavera, uma interação primaveril. É, então eu gostei muito desse... sua barbichinha, dos seus músculos. A gay rica foi mó grossa com a gente não conseguiu nem falar com ela direito. Você não quer fazer os agachamentos comigo? Eita, tá fofocando a vizinha ali da mulher do alienígena, a esposa do alienígena. Perguntar, vamos perguntar quanto dinheiro ele tem. Quanto de dinheiro você tem, gatinho? E eu não quero falar pra você não, cara. Eu nem te conheço, se liga, hein? Droga. Fomos rápido demais. A gente foi muito curioso. Era brincadeira. Era brincadeira, cara. Era brincadeira. Difícil, né? Difícil ter interações com homens. Ó, ele tá lá se admirando. Ele... E fedendo. Ele tá se limpando os dentes, mas ele tá fedendo. Ah, não, gente, pedido não dá, né? Ele pode ser rico, mas pedido não dá, né? Ó, tá falando que o outro é calvo. Aquele lá, o calvo. Yes! Ele tá feliz. Fazendo cócegas! É, então, você viu a Cíntia Pereira, toda chique, vestida, né? Toda de chique. Fedido não tem condições, gente, não dá não. Que, inclusive, eu acho que é a coisa que ele não gosta, ó. Não é legal, mau cheiro. Então, brincando de fazer cossequinha, já tá bem íntimo. Deixa eu ver se tem algum flerte. Seduzir de novo, vamos ver se ele cai no flerte. O outro tá rindo de alguém, o Randolfo Viradouro. Ele tá rindo também, eles estão rindo de alguém. Rindo do Davi Pedra Viva dançando. É, então, dá pra beijar na boca, mas por enquanto não tá aparecendo a interação de beijos. Só porque ele é uma pedra viva, né? E aí, gente, quando que vai rolar a opção de dar beijos? Tem alguém querendo vir me cumprimentar. Noia, o cara, Noia Kolderk. O Miguel Lindos. Será que daria uma checada? Não, deixa ele fazer o desejo, que ele quer pedir uma bebida. Ó, gente, é a Laura Caixão, mas eu acho que é a sósia mesmo. Eu lembro de ter alguma história assim, de que tinha uma sósia dela que fica andando em Estranhópolis. É um boliche, mas ninguém vai no boliche. Ó, ele quer ganhar um ponto de habilidade e marcar um encontro com o Sim.
Eu não consigo mais clicar no Murilo Lazão. Irritar, jogar bebida. Que isso? Gay trambiqueira, é isso que a gente quer, mas não tá, tá difícil que o Murilo Lazão bugou. Eita! Ah, é uma bruxa do bem. É a Helena Godin. Deixa eu botar ele pra fazer um xixi, que ele tá se mijando quase. Tá fedendo, tá quase fedendo, tá começando a feder. Lavar as mãos. Cadê o boy, hein? Britânia Svirn com 9. Acho que ele foi embora, gente. Ele foi embora. A gente não vai poder chamar ele pra dar uns beijos. A gente vai ter que chamar ele em casa. Vamos botar ele só pra jogar um boliche. Já viemos no boliche, vamos jogar um boliche, né? E aí a gente vai embora pra casa e depois a gente chama em casa pra jogar um videogame. Sim, Virtual, eu gosto disso, eu acho legal. E eu adoro as bruxas, é mó legal. A Aline Tomazão veio jogar com a gente. Eu jogo boliche assim também, eu sou muito ruim no boliche. Aí, ó. Não, assim não, eu não jogo assim. Eu sou muito ruim, ele faz um strike, né? Isso, videogame, videogame. Quando ela vem, a gente e joga videogame. Nunca joguei. É muito difícil, sério. Muito, muito. A bola é muito pesada. Daí é mesmo, João. Nossa, ia ser legal se tivesse como fazer elas terem um namorico. Não, que limpar, você tá louco? Vai ficar limpando a sujeira dos outros? Vai pra casa. Vamos pra casa que a gente vai chamar um boy em casa hoje. Ah, não, ele tá ali. Ele tá ali, o boy. Cumprimenta. Ele foi embora e voltou pra balada. Acho que ele foi embora, tava com dor de barriga, morava perto, foi dar um cagão em casa. Amigo, Murilinho, como você está? Flertar, seduzir. Ele tá. Seduzir? Desculpa, refrack, desculpa. Ih, a minha higiene tá caindo. Ih! Chonou já, paixão. Socorro! É assim que a gente fica. Mas ele também, ó. Ih, tá ficando com sono. Mas não tem ainda a interação de beijar. Só tem seduzir ainda. Seduzindo no meio da dança da mulher. A gente já tem o número dele, tá tudo bem. Mas eu queria. Tá fofocando sobre o Alegre! Coitado! Será que dá pra abraçar amigável? Eu? Com vergonha. E a mulher dançando no meio da gente. Tá surtando, tá surtando. Ela quer ser marmita de casal. Gente, acho que a gente vai ter que ir embora, senão a gente vai morrer. Eu queria dar um beijão, mas acho que não vai ser hoje. Então tá, então vamos embora. Tem mais alguém interessante aqui? Tem o Miguel Lindos. Não, mas acho que é melhor a gente ir pra casa porque a gente tá meio morrendo de sono. Boa noite! Beijinhos, Lucena! Depois a gente chama ele pra conhecer os nossos gatos. O Jonatas Bender deu oi pra gente. Não, você não vai comer hot dog, filho. Espera aqui. Boa, Paraíso! Para de reclamar. Chegou o táxi já. Pronto. A gente achou um boy para chamar para sair. E deu uma apaixonadinha. Ambiente é tipo se tá tudo sujo em volta, entendeu? Se tiver sujo, com água no chão, com mosca, com barata, o ambiente desce. É tipo o quão confortável está aquele lugar em volta do seu sim, entendeu? Aí você colocar decorações e essas coisas ajudam a deixar aumentar o nível de ambiente. Eu gosto do The Sims que quando você sai para um lote comunitário, volta para o horário de antes. Então, tipo, você saiu, fez tudo isso e voltou para domingo. Já era 2 dias depois já. Podia ser assim, né, gente? Olha, saquê. Aí, quando ele acordar, a gente troca a nossa cama também pela melhor zona.
Meu ambiente quando eu saio de casa vai pra zero, que loucura. Dependendo do lugar, vai mesmo. É, hoje, quando eu der o dia, a gente vai chamar ele pra vir dormir na nossa casa. Dormir não, né? Vira aqui visitar. Vou até comprar a cama de casal mais romântica que você. Está com problemas em sua vida amorosa? Eles não vão acontecer se você tiver uma cama de casal mais romântica que você no quarto. Essa luxuosa cama de casal vai levar o seu parceiro à loucura, enquanto vocês aproveitam a vibração agradável que relaxa os seus músculos. Você nunca mais vai relaxar da mesma maneira. Assim, ó. Nossa Senhora! Ó, vibração relaxante. Nossa, tá virando o quarto de um motel mesmo, pelo amor de Deus. Eu vou trocar nosso banheiro. Ai, acabou as comidas dos gatos. Deixa eu limpar as tigelas. Que é? E trocar o chuveiro pra gente colocar um chuveiro com banheira. Né? Acho legal. Assim, ó. O box com chuveiro Aqua Plus. Embora esse não seja o chuveiro mais bonito ou mais brilhante do mercado, ele faz o trabalho como qualquer outro. Nada de jatos sofisticados ou adaptadores para hidromassagem. Apenas um fluxo simples e constante de H2O que o deixará pronto para o dia. Por tempo limitado, qualquer chuveiro Aqua Plus que você comprar vem com uma toalha grátis para você para que você comece a aproveitá-lo assim que chegar em casa. Olha só. É verdade, não pode ser na frente dos pets, né? Falta só o espelho no teto e uma luz vermelha. Será que tem luz vermelha? Deixa eu ver. Ah, tem umas assim, ó, de pista de dança. Boa noite! Assim, ó. Uau! Não tem como mudar a cor da luz normal? Infelizmente, não. Oh, agora ficou foda o quarto, tá? Aqui lhe farei homem. Ao ninho do amor. Tomar o café da manhã. Miau. A Tara já é a Palan e o Vitor não tem mais uma amizade especial. Talvez porque a gente tenha chamado ela pra balada e largado ela. Talvez. Esse é o 2, é o 2. Nossa senhora, a bancada como tá. Vou convidar o Murilo para vir na nossa casa. Convidar. Que legal você me convidar, só vou me arrumar e estou indo para aí. É, Murilo. Hoje tem. Essa que é a bancada evangélica toda suja, né? A gente comprou o videogame e nunca jogou, verdade. Aí, ó, vai jogar com o Murilo. Aí, ó, será que já tem algum entretenimento diferente? Ou entretenimento? Alguma interação diferente? Por que não tem a opção de beijar se eles estão apaixonados? Propor. Adotar bicho de estimação, tá louco? Flertar, seduzir. Eles já estão chonadinhos. Quer comprar um jogo e um carro. E aí, gente, cadê a interação? Adotar um gambá ia ser legal. Vou dar uma checada nele pra ver. Ó, os dois estão que estão. Ah, ó, ele quer marcar um encontro com o Murilo. E aí? Mais propor? Não? Como que faz? Perguntar. Marcar um encontro. Como é passado?
Você quer sair no encontro comigo? Quero. Sair, jantar fora com o Murilo, entreter ou brincar com o Murilo? Vamos entreter o Murilo. Ó, os desejos dele são conversar, dançar lento, brigas de travesseiro e jantar fora. Jantar fora a gente vai ter que ir pra uma balada, então vamos continuar aqui só pra ver se desenvolve, se não tá aparecendo a interação de beijo por algum motivo, não sei. Ó, ele quer dançar lento também, vamos pôr mais. Cadê? Onde que é dançar lento? Gesto? Falar? Vendas? Você pode vender o seu bicho de estimação. Perguntar. Flertar. Não tem. Brincar. Precisa casar pra fazer safadeza? Não. Dançar com o Murilo. Eu não sei por que, que não tá aparecendo. Gente, vocês lembram que o Lima pegava todo mundo? Homem, mulher. Tem que clicar na cama? Não, na cama é relaxar só, mas eles não estão no vermelhinho de amor ainda pra poder fazer coisa oba-oba. Mas devia dar pra beijar já. Colocar ele pra tocar uma música lenta. Uma música clássica, assim, pra eles dançarem lento. Dos traços de personalidade, não sei, viu? Ó, eles estão muito no ritmo da música clássica, gente. A música clássica. É assim que dança a música clássica, não é? Ó, ó, ó! Romance. É assim que dança. O passinho, o passinho. Gente, mas por que não tá dando? Os dois, não, um tem prazer e o outro é impopularidade. Ele quer conversar com o Vitor, então. Beethoven e seus manos lançando a brava. Era assim. Será que é porque eles não têm amizade especial ainda? Não, não sei. Onde que é dançar lento, afinal? Receber flerte de Vitor, ele quer receber. Aí. Aí, realizou o desejo. Ó, ele quer beijar também. Receber massagem, flertar. A Zoe tá pedindo. Aí, agora. Agora foi, eu acho. Agora tá aparecendo outras coisas. Massagem, massagem. Ela só pensa em beijar. Beijar, beijar, beijar. É, ó, ele quer fazer massagem em Vitor, flertar. Sugestão, eu não entendo essa interação, sugestão. A Zoe olhou ele de cima pra baixo. É, porque tá analisando quem que é o boy que o pai tá pegando, né? Ó, tá. Quer abraçar. Ah, abraçar. Mas só tem amigável por enquanto. Quer sair pra jantar. E quer fazer massagem em Vitor e beijar. Mas cadê a opção beijar, gente? Dançar lento, finalmente, ó. Vamos dançar lento. Dançar lento é bem, eles ficam coladinhos, assim, ó. Na cozinha. Romance. Ó. Gente, não daria pra fazer oba-oba. Por quê? A Noli tá dormindo na cama. Ó. Tem como escorregar as mãos? É, ó, escorregar as mãos. Ó, deu um beijinho, deu um beijinho. Não, soltou, não, não, não. Não. Aí, ó, beijar, beijar, beijoca, beijoca. Ih!
Deu beijinho, deu beijinho. Rosacito. Oh, vocabulário. Beijo! Mas não ia ser passiva, gente? Ele tá fazendo muita coisa. Muita, ele tá sendo muito ativa, né? Olha! Foi beijo. Beijoca só. Era um beijinho bem xoxo. É só o selinho primeiro, entendeu? Aí depois vai ficando mais íntimo, gente. Calma, não é assim também. Passiva só na cama, entendi. Quer ver, ó? Deixa eu pôr pra dançar lento de novo, pra vocês verem. Se eles não cancelarem, né, a interação. É passiva agressiva, entendi. Aí, ó. Aí você pode colocar, tipo, cabeça no ombro, escorregar as mãos e beijão. Eu sou passiva só na cama também. Ih! Aí, ó. Então tá certo. Ó, escorregar as mãos. Ah, não, ele não gosta quando escorrega as mãos. Ele não tem... Eu acho que ele não gosta. Ele não se sente confortável. Oxe, eu coloquei dançar junto sem querer. Eternamente. Ai, ficou dançando sozinho. Ó, ó, ó. Agora é um beijão, beijão. Não, não é tão beijão assim. E agora, gente? Abraçar romântico. Cadê? Dançar lento. Pera aí, eu vou dar o beijão. Foi um beijo mais forte. E a Zoyuda indo trabalhar, tadinha. Ó, o beijão, ó, o beijão. Ih, gente, eu acho que não querem. Eles cancelam a interação. Ó, mas o beijar o braço agora foi diferente. Gostou, gostou. Alguém tem que sustentar essa família, né, mano? O dono só fica aqui querendo dar beijo, só fica querendo na putaria pegação, né? A gente vai ter que dar um jeito. Segurar mão. Ó, tá quase chegando o encontro dos sonhos. Os desejos não mudam. Eles têm que virar amizade verdadeira pra subir melhor o nível. Já casou? Não, a gente tá pegando um boy aqui, Leozinho. Aí, ó, agora tem beijar forte. Eita porra. Aí, ó. Aí, ó. Foi um beijão. Beijo romântico. Aí é um beijão maior, ó. Agora é um beijãozão. Pegar no colo, a Zoe. Quer pegar no colo nada. Quis dar um beijaço. Miau, pai, pare de me abandonar e pegar homens e me dê amor. Perdeu o bebê, tá? O cara, acho que ele não queria porque ele queria cagar. O cara não tava querendo as interações porque ele tava querendo dar um cagão, entendeu? Pera aí, gente, rapidinho. Vou dar boa noite pra minha mãe.